objetivo para dar um combate efetivo à ação desses bandidos. E agora eles fogem calmamente, Machel. Porque a polícia já foi chamada, né, Silvana? Mas aí a gente, além de ligar para o 190, né, a gente ligou ao vivo aqui, você acompanhou. O registro lá é 01499. Já falei mais quase meia hora que a gente está mostrando o que vira aconteceu. É isso, Silvana? A gente entrou em contato com o batalhão de Meia. Tá? É o batalhão. Aí o pessoal informou o seguinte. Olha, não é com a gente. Não é com o batalhão do Meia, é, não é, essa é a resposta do batalhão do Meia. Não é com a gente. Que é com o PP. Aí nós ligamos para o PP. Aí o PP não atende o telefone. E sabe qual é a característica da cavalaria de Meia? Um flashback de favelas ali, tudo faz parte do complexo do Lins. É uma área de mata. Então você está vendo que os bandidos vão fugir justamente por onde? Pela mata. Pronto, a minha dúvida é como é que a central do 190 vai conseguir chamar o pessoal do PP se o telefone não atende? Também estou fazendo a mesma pergunta. A gente viu, o Genilson Araújo mostrou nenhuma movimentação de carros ali na UPP. Fica dentro da camarista também. Neste momento você vê os bandidos andando ali para a parte mais alta da camarista meia. A Camarista Meia era um morro muito grande, faz parte do complexo do Lins, são mais de 5 favelas. E a gente vai vendo eles entrando ali pela mata, porque tem saído para vários bairros, eles podem descer no Meia, podem descer lá naquela região da Grajaú, Jacarepaguá. É uma área de difícil acesso e eles sabem todos os caminhos, os esconderijos, estão indo ali para a área mais difícil. Para entender a preocupação, para entender a dificuldade que a polícia tem de agir nesses lugares, porque é o que eu recebo. Isso aí não é um caso de polícia só. E aí o policial que está lá com dificuldade, sem equipamento, ele está com estrutura mínima, estrutura abaixo do mínimo do aceitável. É claro, e a gente entende que não vai ter um enfrentamento a todo momento, e está correto. Agora, a gente, com isso, acaba vendo e mostrando ao vivo as imagens, a incapacidade do Estado, não do policial, mas a incapacidade Estado reagir ao Estado criminoso que se instala nesses lugares onde a desordem é a regra. Então, quando a gente olha uma comunidade, quando a gente olha uma favela, a gente tem que parar de achar que aquilo ali é uma característica nossa. Não, isso é uma tragédia, porque acaba nisso que você está vendo. É uma tragédia social para o Rio de Janeiro. E olha, são 7h13, tem muita gente chegando agora. Essas são imagens de uma casa no alto da Camarista Meia. Isso começou tem mais ou menos 20 minutos ao vivo. Nosso Globocop mostrou um crime em andamento. Dezenas de caixas de carga roubadas, TV, tinha ventilador, ar-condicionado, freezer, geladeira, enfim. Tudo até a imagem, mulher. É um atacadão do crime, imagens recuperadas, foi agora há pouco, funcionando aí na manhã de sexta-feira. As cargas de tudo que é tipo, se imaginar, sendo carregadas num carro roubado para ser distribuído para alguém. E aí... É, ali muita eletrônica, televisão, tudo que você falou, eletrodoméstico. E aí, com a notícia sendo divulgada, né? Aí o pessoal percebeu, largou os carros ali e fugiu para uma casa que a gente mostrou agora há pouco, a gente supõe que seja um esconderijo. Eles desceram a favela, boa parte da favela, e aí agora largaram o carro, a gente vai continuar acompanhando, Fachel. Tá bom, Silvana Ramiro, é isso aí, é crime ao vivo, sexta-feira, daqui a pouco a gente volta, porque o que dava para fazer a gente fez. Já chamamos a polícia, vamos aguardar. E ligamos para o 190. 01499. E a gente volta a falar agora do assalto a um